Oi, turma, tudo bem? Bom, vamos para mais um IDR Resolve, nosso aulão de resolução de questões. Hoje eu separei uma questão do livro de vocês, tá? Capítulo 10, página 273, questão 5. Essa questão me foi notificada que era que vocês estavam com mais dúvida. E eu escolhi ela especialmente porque é uma situação semelhante à que nós estamos vivenciando agora. O vírus influenza, o H1N1, causador da gripe, influenza A, foi o principal noticiário sobre saúde nos meios de comunicação no país em 2009. Uma das maneiras de se evitar o contágio da doença consiste na higienização correta das mãos e o álcool em gel 70% em volume. É tão eficaz quanto lavar as mãos com sabonete. Considerando que a densidade do etanol é de 0,8 gramas por ml, a massa de etanol em um frasco de 1 litro de álcool em gel 70% vai ser igual a quanto? Turma, a gente precisa, primeiro de tudo, saber extrair os dados da questão, né? Então, observem o seguinte. Essa é a questão 4, né, aqui da nossa resolução. Eu tenho uma densidade desse álcool de 0,8 gramas por 1 ml, tá? O volume que ele quer que eu analise é de 1 litro. Então, aqui só para constar rapidinho, 1 litro tem 1.000 ml. E esse álcool, 70%, né, é o meu título. Eu posso transformar esse meu título em porcentagem para o meu título em unidade adimensional também, que eu tenho, no caso aqui, é um título de 0,7, que é o que equivale a 70%. A questão, gente, ela está pedindo a massa de etanol, ou seja, eu preciso saber qual é a massa desse soluto, porque um álcool em gel, ele nada mais é do que uma solução de álcool em água, tá? Então, olha só, a princípio você poderia achar que a massa seria 0,8 gramas, só que 0,8 gramas é a massa da solução por 1 ml, que é o volume também da solução, tá bom? Então, eu vou precisar fazer alguns passo a passo para poder chegar na massa de etanol. Existe uma fórmula, que é a fórmula da concentração comum, né? Onde eu consigo saber a massa do meu soluto por volume de solução. Eu tenho aqui o volume da minha solução, né? Ele já me disse ali que é 1 litro. Só que eu não tenho o quê? Eu não tenho a concentração. Mas eu posso achar essa concentração e depois jogar nessa mesma fórmula, né? E encontrar a massa do meu soluto que a questão está pedindo. Existe uma fórmula que é o... Acho a fórmula, a concentração, o valor da concentração, pelo meu título, vezes a minha densidade. Eu tenho o título aqui nos dados da minha questão? Eu tenho, que é 0,7. Eu tenho a densidade? Também tenho. Então, aqui, ó, a concentração nada mais vai ser do que 0,7 vezes 0,8. E com isso, eu vou ter aqui, ó, uma concentração de 0,56, tá bom? Nesse caso aqui, ó, a minha concentração vai ser em gramas por ml, tá? Agora eu consigo jogar na minha formulazinha aqui, ó, concentração é a massa pelo volume. Se eu passar o volume lá para o outro lado, eu vou ter que a concentração vezes o meu volume é igual a massa. Então, a minha massa nada mais vai ser do que 0,56 gramas por ml, vezes o meu volume, que é de 1 litro, mas que eu posso chamar ele aqui, ó, de 1.000 ml. Então, cancela a unidade de medida, 0,56 vezes 1.000, eu vou ter uma massa aqui, ó, de 560 gramas, tá? Então, essa é a minha massa aqui de etanol, a alternativa aí vai ser a letra C. Tá bom, turma? Então é isso, espero ter ajudado vocês. Qualquer coisa, vocês podem dar um pause no vídeo para acompanhar aqui melhor o cálculo. E até a nossa próxima resolução de questões.